Torna-se possível. Por conta dessa fé, tem Deus, nada. Pai da Glória, Deus, sabes quanto nós esperamos por esse momento? Eu particularmente esperei muito por este momento. O Senhor sabe os pedidos do meu coração. Obrigada por concretizar, porque isso estava nos nossos pensamentos e agora está a se realizar. Senhor, nas suas santíssimas mãos deixo essa emissão, o princípio ao fim, tudo quanto vamos conversar, tudo quanto vamos falar. Pai, coloque a sua mão poderosa. Esta é a nossa petição em nome de Jesus. Amém. Amém. Ora viva, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do Fala-me de Si. Nós somos a Gemedor TV. Claro, se ainda não subscreveu, subscreva ao nosso canal, vai ao YouTube e subscreva. Hoje temos conosco uma convidada que eu tanto esperei. Esperei muito por esse momento, porque é alguém que anima as nossas vidas. Nada mais, nada menos que a Tia Langa. Seja bem-vinda, Tia Langa. Obrigado. Tia Langa, de onde é que surgiu essa ideia de começar a fazer vídeos no TikTok? Bom, me surgiu só assim, ó. Sou de nada, cabo. Do nada. A Tia Langa tem noção do impacto que traz, dos seus vídeos, onde é que já chegaram, do impacto que traz nas nossas vidas? Não, eu não dei ninguém, nem um parto. Era exatamente isso que eu queria. Eu, de ver a Tia Langa, eu já fico feliz. Tia Langa, no mercado angolano, como é que acha que os TikTokers têm se subsaído? Ah, bom, eu ando nesse mercado todo. Para falar a verdade, eu sou fã no mercado, tipo o mercado das Kwanzaa, todo o mercado de Palaga para fazer meu compa. É plutôt de cozinha. Mercado de Kikolo Kutu, não sei o dia que entrei lá. Na realidade angolana, Tia Langa tem acompanhado os outros TikToks? Sim, acompanho o boy de TikTok. Tem gostado do desempenho deles? De quê? Desempenho, do jeito que eles se saem. Sim, estou gostando do desempenho deles. Do desempenho deles. Uhum. Eu particularmente tenho alguns vídeos da Tia Langa no meu telefone. Eu quase todos os dias coloco no estado, porque são vídeos que a Tia Langa, mesmo de forma despercebida, fala coisas que impactam as nossas vidas. Tia Langa lida com os outros TikTokers, como nós temos visto, outros TikTokers que gravam juntos. A Tia Langa também costuma a gravar com outros TikTokers? Gravou com outro TikTok e quando nós temos tempo, vamos gravar, porque cada pessoa nesse momento, tipo, eu sou responsável, sou mãe da família, sou mulher de pessoa e puis mãe da pessoa. Porque tem outro TikTok que são celibataires, não tem nenhuma filha, nenhuma homem, nenhuma mulher. Então, estamos na diferença das coisas. Quando você está na uma carga na vida, é diferente como pessoa que não tem carga. Exatamente. Donc, eu, quando tem tempo, estou fazendo gravou. Se não tem pena, não tem pé. Tá. Tia Langa, e como é que é? A Tia Langa acabou de dizer que é responsável, cuida de casa. Como é que os filhos da Tia Langa encararam? Nossa mãe é famosa, como é que eles ficaram? Eu saber? Não sei, você lhe perguntou, ele pergunta como você está ali, cara, ele te explicou. Exatamente.
E a forma com que a tia Langa lida quando sai na rua, como é que a tia Langa encara as pessoas? Porque eu, particularmente, se eu visse a tia Langa no caminho, eu ia pedir para fazer uma foto ou alguma coisa para a tia Langa gravar. Como é que a tia Langa encara esse fenômeno? Dificultamento. Tem apresentado muita dificuldade. Dificultamento, porque quando você andou no caminho, porque o Gifan não sabe que esse aqui é nosso pessoal, mas não sabe que você dormiu como cordô. Ele pensa que como você é famoso, só que famosa, você sei que você está toda hora bom. Não sabe que talvez você está doença, talvez não está sentindo bem. Ele, quando te vê, ele gosta só de pedir vídeo, pedir foto. Se você fala, não, não estou sentindo bem, ele, eu lendo na português, ele é... Vaidosa, orgulhosa. Orgulhosa, tá vendo? Então, não sabe que, peut-être, ele está saindo da casa dele, assim, talvez está na doença, talvez não comi, parce que é normal, você pode acordar, não está sentindo apetite. Se você sai na fora de boi, apetite, te traz lá na fora, sentir fome. Eu antigo tempo, se apetite me tracou na fora da casa, estava comendo um bolinho com mamba. Se você nesse dia, não dá, você entra aqui, tia langa, mesmo a pessoa que está vendendo bolinho, você compra, e tia langa, tipo que tia langa não pode comer bolinho, bolinho não é para famoso. Ok. As pessoas têm discriminado. Discriminou. Andar na rua fica muito complicado. Então, como você está na famosa, você tem que entrar na carro, se você está na cima de motoqueiro, é mais. É complicado. Você tem que... Tudo é na tempo. Famosinho vem hoje. Amanhã aquele famosinho vai te trazer o coso. Exatamente. Não é que como você ficou na famosinha hoje, sei que significa que você já tudo já. Não. É assim. Mas a pessoa não entende esse. E você também é famoso, tá comprou peixe. Bolso para comprar de. Complicado. Se tava gostou boi de peixe na minha vida, vou parar de comer peixe porque fiquei na famosa. É complicado. A tia Langa acabou de explicar as dificuldades que tem vivenciado quando sai nas ruas, porque é extremamente complicado. Mas para ficarmos meio que felizes, vamos pedir um vídeo da tia Langa. Filho! Mamá! Vem me comprar urso para me cozinhar. Não, mamãe, não é urso. É ursi. Se é na lingala, na português tem que ser eu urso, mas como? Ah, não vou roubar uma bisu. Ei, tudo pessoal que estava no falar... Não vai dar certo. Hoje, agora, tá falando, oh, ele pegou o feiticeiro e por isso tá dando certo. Oh, você trocou a palavrinha só agora. Só agora, troquei a palavrinha. Eu te falo, com Deus, tudo dá certo. E puis, vai continuar a me dar certo. Tinha dia de mão morte. Você vai chorar. Ainda não chorou. Vai chorar. Acabamos de ver, então, um dos vídeos da tia Langa. Tia Langa, de onde é que surgiu este nome? Por que a tia Langa se deu este nome de tia Langa? Esse nome da tia Langa... eu me dei esse nome da tia Langa porque eu nasci na Portugal. Okay. Meu mãe e meu pai me contou que você nasci dentro da Portugal. É tipo você. Você conhece a tua idade? Conheço. Quem te contou? Os meus pais. Você conhece? Desde que eles me disseram que eu... Você está bem acreditado? Sim, é tipo, o mamãe me falou que você não se meteu na Portugal. É bem acreditado. Ok. Mesmo que não se meteu lá, é bem acreditado só. Então, que a língua é portuguesa. Sim, mas quando eu saí na Portugal, com mamãe e meu pai, fomos lá dentro da Congo para nos visitar, parte do nascimento da meu pai também. Exato. Chegamos lá, meu pai faleceu lá, mamãe foi falecer lá. Okay. Fiquei lá. Après, saí lá, vi aqui na Angola. Pessoa tá falando, não, ele não sabe falar português, mas ele tá esquecendo uma coisa, que o português que tu falou é português dos Portugal, não é dos angolês. É, os portugueses é que falam dessa forma. Nós lá na Lisboa falamos esse. Se em Lisboa? É Lisboa. Ok, então nós é que estamos a falar de forma errada, porque a tia Langa é portuguesa e lá em Lisboa falam do jeito que a tia Langa fala. E nós, o nosso português, como é derivado de Portugal, nós é que tínhamos que nos enquadrar ao português da tia Langa, certo? Não, o problema é assim. É que se você foi na dentro da Portugal e você devolver na dentro da Angola, você vai sentir que temos dois portugueses. Dois portugueses. Aqui, pessoal, bom, tipo nós português, vos mostrou de falar português, mas você quer acrescentar, Nani, Sali, Nani, Mafuta na cima dele.
Isso é bom. É por isso que você está pensando que se a pessoa está falando, se ele está falando errado, pelo menos errado mesmo é você. Nós é que estamos errados. Ah. Então fica aqui o alerta da tia Langa. Nós temos de falar bem um português, porque nós costumamos acrescentar um açúcar que não tem nada a ver. Ela é portuguesa de Lisboa e em Portugal falam desse jeito. Então o nome da tia Langa surgiu a partir disso. Eu me dei esse nome porque muita gente estava falando sobre Langa, Langa. Falei, bom, tá bom. Vou vos descobrir um nome bom para ninguém, mas me chamou desse. Sou agora a única tia Langa do mundo inteiro. Exatamente. Está explicado, então, o porquê da tia Langa ter este nome. É porque as pessoas chamavam. Tia Langa, dentre vários vídeos da tia Langa, nós vimos que vários vídeos viralizam. Eu, de forma particular, tenho alguns vídeos também, tenho os meus que eu acho que são os melhores para mim. Qual é o vídeo que a tia Langa acha que é o melhor vídeo que já fez? Tudo meu vídeo são melhor. Tudo. Por que que são melhor? Porque ninguém no mundo pode falar que esse meu filho que eu nasci meu dedo não está bom. Okay. Todo filho que a pessoa nasce na dentro da barriga dele, você te pergunta que não, esse todo teu filho, qual é teu filho de feio? Vou te mostrar ele. Não, não vai. Mesmo não vai que eu nasci, meu filho de grosso cabeça, se vou falar que é bonitinho. Verdade. Sim, todo meu vídeo é melhor. Mas o meu vídeo que fez viralizamento bué, okay, é aquele do Panda Panina. Ah, o vídeo que mais viralizou da tia Langa é o vídeo do Panda Panina. Uhum. Exato. E é um dos vídeos que mais viralizou. E nós vamos pedir este vídeo agora para podermos ver. Chegou Panda, chegou Panda, tete. Chegou Panda, chegou Panda, chegou Panda, tete. Na cima, na baixo. Na cima, na baixo. Oh, peço Muganda, peço Muganda, peço Muganda, tete. Peço Muganda, peço Muganda, peço Muganda, tete. Acabamos então de ver o vídeo que mais viralizou da tia Langa. Tia Langa, nós apreciamos também que a tia Langa, a maior parte dos vídeos, faz sozinha. A que deve-se essa decisão? É? Não estou a ver? A maior parte dos vídeos a tia Langa faz sozinha. Nós sentimos que a tia Langa se isolou um pouquinho, visto que tem alguns TikTokers também. Não, eu não se isolei. Não se isolei porque o mundo é de nós tudo. Esse mundo é de nós tudo. Exatamente. Então, significa que, quando eu estou falando que o mundo é de nós tudo, significa que eu que compro meu telefone. Ah, e o pessoal que está metendo meu dado, eu sou eu, sou assim. Est-ce que ele, que você que está me metendo essa dopa, mim, só te preocupa para nós fazer? Não. Eu, quando comecei esse TikTok, eu não demorou muito na plataforma, só que plataforma de TikTok. Mas, a uns TikTokers, lhe liguei. Para participarem dos vídeos da tia Langa. Se eu posso participar também na vídeo dele para nós trabalhar. Até lhe deram uma ideia que podemos juntar nós tudo TikToker da Angola que nome já conhecimento. Talvez o governo pode meter mão lá para quê? Mas até hoje nunca me deram a resposta. Mas eu vi isso, falei não, posso trabalhar sozinho. Cada pessoa tem sorte dele, cada pessoa tem a benção dele. Filho, você pode nascer jingongo hoje, não significa que aquele jingongo vai morrer junto e vai casamento junto, não. Então, estou trabalhando sozinha. Até não trabalho sozinho, trabalho com as pessoas que gostam de trabalhar comigo. Quando a pessoa gosta de trabalhar comigo, eu trabalho. Quando a pessoa também não gosta de trabalhar comigo, eu vou lhe deixar na vontade. Então, as pessoas lá em casa têm dito, a tia Langa se isola, a tia Langa não se isola. Ela trabalha com pessoas dispostas a trabalharem com ela. Tia Langa, neste momento, nós gostávamos que a tia Langa apelasse às pessoas que, na mesma situação que a tia Langa, às vezes vão na praça, também são tiktokers, são influencers, vão na praça e não podem comprar alguma coisa, as pessoas falam mal, não podem fazer alguma coisa, as pessoas falam mal. Qual é o conselho que a tia Langa deixa a estas pessoas? Para mim, o conselho que eu posso dar na pessoa... pessoas e pessoas. Ser famoso não significa que você não está cagou mais. Ser famoso não significa que você não está sentindo mais de fome. E ser famoso não significa que você tem que ignorar pessoa. Por favor, eu mesmo estou vou pedir essas coisas.
passar no TikTok, você não sair na música, você não sair na teatro, você não sair na jogar bola, futebol. Sair na TikTok, uma plataforma de chinês que não mina. Por que você está ficando muito orgulhoso? Levantamento de mapeca. Levantamento de esse, por quê? Nós todos somos pessoas que Deus criou. Se é para falar com ele, se fala com ele. Se é para você andar no caminho, anda como você estava andando no antigo tempo. Não troca a comportação porque você ficou, não, você faz vídeo, você já tem 1 milhão, 2 milhões, 5 milhões, 400 abonnês, 50 abonnês, não sei o que. Não, não é bom. Você está trocando o comportamento mesmo na pessoa que estava bem próximo com você porque você já está passando na televisão. Ser famoso não significa que você agora ficou Deus. Come como você estava comendo, conversa com a pessoa que você estava conversando. Você pode trocar uma comportação pequena, porque nós somos pessoas de escuridão. Pessoa de escuridão, quando outro está subindo, ele gosta de meter uma coisa poison. Poison ou bobinho ou veneno. Meter veneno para a pessoa morrer. Isso é essa parte que você pode imaginar que todo mundo, você se faz isso que comanda mal. Fica à vontade, anda na tua vida à vontade. Faz tua coisa à vontade. As pessoas que te conhecem quando você estava metendo chinelo de banho com ele, hoje está metendo calçamento de sair, fica mesmo com ele. Ben. Eu, principalmente a langa, eu falo mesmo que eu fiquei mulher de dona do mundo, vou sempre ficar essa aqui que eu tô. Porque abaixamento, Deus anda levantando a pessoa que está se baixando. Se baixa. Você que estou falando com você. Se baixa para te levantar. Mamãe, boa de coisa de falar, mas falei só esse dois. Muito obrigada, tia Langa. Muito, eu fiquei arrepiada. Fiquei muito arrepiada com as coisas que a tia Langa disse. Porque é muita realidade nas palavras da tia Langa. É, e nós acabamos de viver também a simplicidade da tia Langa. Porque nós pedimos uma entrevista e a tia Langa se deu, deixou os seus afazeres e veio no nosso canal dar uma entrevista. A tia Langa, muito obrigada. Que Deus possa acrescentar coisas que são do pedido do coração da tia Langa. Muito obrigada mesmo. Que Deus abençoe rica e poderosamente. Eu, de forma particular, sou muito fã. Acompanho todos os vídeos da tia Langa. Muito obrigada. Tia Langa, se tem alguém que a tia Langa quer cumprimentar, quer saudar, pode aproveitar o momento. É, minha vida, é. Mas se é para cumprimentar, começa para te cumprimentar ainda. Muito obrigada. Deixa eu te beijar, porque como eu tenho, é o mundo inteiro, tá, meu amor. Amém. Então, não posso escolher quem vou cumprimentar, quem é, vou deixar quem é. Não significa que o mundo inteiro, onde tudo você vai nos seguir, onde tudo você vai ouvir esse mensagem, eu vou falar o quê? Vos amo de verdade no meu coração e pedi uma coisa só. Aquela coisa que eu estou pedindo, não é dinheiro, não é nada, é só vossa oração para a minha vida e na frente. Amém. So. Amém. Muito obrigada, tia Langa. Essa foi a nossa entrevista. Eu estou arrepiada até agora. A quem ainda não subscreveu ao nosso canal, nós somos o Gemedor TV. Vão ao YouTube, subscrevam, porque todos os nossos vídeos passam por aí. Saudações ao nosso boss de Onzinga, a todos os colegas do Gemedor TV, eu, Albertina Temuca, dispenso-me. A todos que querem também ver os seus vídeos aqui no nosso canal, a todos que querem participar da entrevista, o nosso número telefônico está a passar no rodapé. Muito obrigada e um chique coração. Gemedor, c'est la différence du monde médiatique. Gemedor, c'est le meilleur chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie, les réseaux les plus fiables. Montrez amis.